Thank you.
Tem que ter alguma coisa lá embaixo. Impressionante. Essa arquitetura é anterior ao período da ortodoxia oriental. O que eles estão fazendo aqui? Uma fivela de ouro. Decorativa, mas forte e funcional. Parece ser parte de um uniforme militar. Deixei minha esposa aos cuidados desses médicos. A doença se tornou exatamente o que temíamos, quando sua pele se tornou escamosa e ela perdeu a sensibilidade nas extremidades. Eles dizem que não há nada a fazer por ela, exceto por aliviar a dor e facilitar a sua morte. Mas ela precisa ser mantida longe da cidade, longe de mim. Minha esposa morrerá e eu nunca mais a verei neste mundo. Devo me apressar para o próximo, para encontrá-la. Thank you.
Um cordão de ouro incrivelmente detalhado. Quem quer que tenha feito é equivalente aos encontrados no Império. Perfeitamente preservado. Isso deve aguentar. Só preciso achar um jeito de subir. Fomos prejudicados pelo nosso isolamento. Temos conosco conhecimento combinado de todo o Império, 1000 anos de conhecimentos que nos dizem como tratar todas as doenças. Mas aqui, no fim do mundo, a falta de uma simples flor nos deixa fragilizados. Eu não posso fazer muito pelos afligidos. Eu sei como, mas não posso ajudar, pois nos escondemos. Essas pessoas e muitas outras morrerão inutilmente, só para mantermos o nosso segredo guardado. Rezo para que o profeta esteja certo quando diz que tudo valerá a pena no fim.
de sentir. Parece ser um tratado sobre a conexão entre o corpo e a mente.
Kate chegará em breve. Vocês estão progredindo, jovens. Eu quase acredito que alguns de vocês possam se tornar caçadores passáveis um dia. Mas aqui é que começamos a separar o joio do trigo. Hoje, enquanto o sol estiver no céu, nós caçaremos cervos. A carne, a pele, os chifres, até os ossos deles são os que nos mantêm vivos. Respeitem o servo, pois ele está tão perto de Deus quanto nós. Encontrem-nos onde dormem, onde a grama é compactada, ou perto dos arbustos frutíferos onde se alimentam. Atirem com precisão. Não deixem que sintam um momento sequer de dor. Lembrem-se, eu estarei julgando vocês e aqueles que me trouxerem um macho serão favorecidos.
Encontrou os suprimentos de que precisamos? Toma, isso deve ser tudo o que você pediu. Ótimo, ótimo. Deixe os materiais naquele cesto ali e nós terminaremos os reparos. Mas eu preciso que você leve o resto dos materiais para a Torre do Lago. Quando terminar, encontre-me aqui. Se for ficar aqui, os ajude. Você já visitou a Torre de Baixo? Ainda não, mas em breve. Olá. Você já visitou a Torre de Baixo? Ainda não, mas em breve.
O dia que eu temia chegou. Não podemos mais negar. Os helicópteros que vimos na manhã de ontem representam uma nova invasão às nossas terras. Nós crescemos à sombra da luta de nossos pais. E agora, ao que parece, teremos que lutar também. Mas o dever sagrado precisa ser cumprido. Precisamos proteger a fonte da graça de Deus na Terra. Você aí. Talvez você possa nos ajudar com essas máquinas. O que posso fazer? Esses invasores têm novas ferramentas para nos ameaçar. São pequenos helicópteros pilotados por máquinas. Eles chamam de drones. As coisas não são agressivas, mas parece que elas têm câmeras do lado de dentro. Eles estão mapeando o vale e nós estamos perdendo a vantagem. Eu consegui derrubar alguns, mas com essas armas, acho que você pode fazer melhor. Pode ajudar? Aposto que posso derrubar alguns. Quanto mais, melhor. Venha falar comigo novamente quando tiver dado conta deles.
pretende derrubar mais daquelas coisas? Ainda estou trabalhando nisso.
Você já visitou a torre de baixo? Eu deixei suprimentos perto da outra torre. Parece que você terminou essa. Sim, terminamos. Graças a você. Isso nos dará uma vantagem contra os invasores. E precisamos de todas as vantagens que conseguirmos. Devia subir nesta torre para ter uma visão melhor do nosso vale.
Eu acho que derrubei o último. Derrubou-se. Eles podem mandar mais, mas pelo menos vamos dificultar a vida dos malditos. Agradecemos a sua ajuda. Eles provavelmente virão pelo ar. Jacob está reunindo os guerreiros na Vila Alta para atrair a atenção deles. As crianças e os mais velhos ficarão escondidos nas catacumbas da Acrópole. Eu irei para lá depois que as coisas estiverem encaminhadas aqui. Você disse que eles têm armamentos pesados. Como espera que os derrotemos? Essa luta não será vencida em combate franco. Eles nos atacarão com força, velocidade e muitos de nós morrerão. Eles pretendem nos derrotar no primeiro ataque. Mas nós vamos usar essa presa para nossa vantagem. Esse será um combate longo. Se quisermos sobreviver, precisamos desgastá-los com calma.
estrategicamente. Vamos cortá-los centenas de vezes até eles se esvaírem. Só aí seremos vitoriosos. Por enquanto, vamos acender as fogueiras e alertar os outros do vale. Hoje, nós venceremos sobrevivendo. Juntem o máximo de munição e suprimentos que puderem. Escondam tudo nas cavernas e ruínas. Quando tiverem terminado suas tarefas, reúnam-se na Vila Alta. Entendido? Sim! Entendido! Ótimo. Agora vão. Que o profeta esteja convosco. Você que veio com o Jake. Chegou aqui a pé? Impressionante. Essas novas pontas de flecha são vocês. Uma flecha cega é melhor do que nenhuma. Nós não sabemos que tipo de proteção os invasores estão vestindo. Pelo menos dessa vez temos alguns rifles. Lola. A presença da Trindade aqui, as pessoas que eles machucaram, é tudo culpa minha. Eu os trouxe até aqui. Meu Deus, tá acontecendo outra vez. Pessoas sofrendo pelas minhas ações. Não, Lara, para de pensar assim ou você vai ficar maluca. A Trindade encontraria este lugar cedo ou tarde. Pelo menos eu tenho chance de ajudar a impedi-los de chegar à fonte divina primeiro e usá-la para beneficiar o mundo, em vez de causar mais dor e sofrimento. Só preciso me concentrar. Por todos que morreram antes, por todos que eu perdi, eu preciso seguir em frente.